Lá em Pedro II, um homicídio registrado agora há pouco. Quem apurou essa informação pra gente foi o correspondente Vitor Candeira, que está ao vivo aqui no Balanço Geral Manhã. Ô Vitor, quais os detalhes desse homicídio? Notícia quentinha, é isso? É com você. Oi, Três, bom dia para você, trazendo informações sim exclusivas e quentes, né? Já na madrugada desse domingo para segunda-feira. Olha, acabamos de acompanhar, acabei de chegar de lá também, de uma ocorrência de um homicídio na rua Pedro Ivo, já quase chegando a perímetro rural do município de Pedro II, já no finalzinho ali da rua. As informações, quando chegamos no local, tinha uma viatura guarnição da Força Tática do município de Piripiri dando apoio à polícia. Quando chegamos no local, foi de que esse homem foi executado dentro da sua residência. A polícia, depois de adentrar a sua residência, afirmou, após conversar com a sua esposa, que o homem, né, ele estava dentro do seu quarto, quando dois homens de capacete adentraram na cozinha da residência e alcançaram esse homem, identificado por Abraão Gomes, de aproximadamente 24 anos de idade, e executaram ali com mais de 6 a 7 disparos de arma de fogo, né? Segundo informações depois, a polícia também nos repassou, informando que o homem, ele rapaz, na verdade, um jovem, né, de 24 anos, ele é bastante trabalhador, né, ele não tem envolvimento com nada. Essas são as informações que repassaram para a polícia. Uma já chegou no local para fazer remoção também do corpo. Acredito eu também que a Polícia Civil do município também fará os levantamentos e as investigações, elas vão continuar, né, porque para saber realmente as reais motivações, tá certo, Três? Tá certo, viu, Vitor? Realmente é uma preocupação, como você disse, se trata de um trabalhador. Será que esse homem, esse jovem, foi morto por engano? Fica aí esse questionamento, vai apurando daí. Qualquer novidade, você volta aqui dentro da programação, Vitor. Obrigada. Ai, gente, que triste, né? Um jovem que perde a vida, não se sabe a motivação, as consequências, né? A dinâmica toda desse caso, desse homicídio. Mas essa informação de que é um trabalhador, isso vai ser investigado pela polícia.